Olá, meus amores, tudo bem? Hoje vamos estudar um pouquinho os sons das vogais. Vamos lá? Essa é a vogal A. Quando eu faço o som da vogal a minha boca fica assim, totalmente aberta. A vogal A tem dois sons, A ou A. Vamos estudar algumas palavras que começam com a vogal A. Abelha, avião, abacaxi, aranha. Na nossa sala, temos dois amigos que começam com a vogal A. Quem será? A Ana Clara e o Arthur. Essa é a vogal E. Quando eu faço o som da vogal E, a minha boca fica assim. Veja que ela fecha um pouquinho. A vogal E também tem dois sons, E ou É. Agora, vamos estudar algumas palavras que começam com a vogal E. Esquilo, empada, escova, escola. Na nossa sala, temos uma amiga que começa com a vogal E. Vocês sabem quem que é? É a Eloá. Essa é a vogal I. Quando eu faço o som da vogal I, a minha boca fica assim, totalmente fechada. Parece que eu estou sorrindo, não parece? A vogal I tem apenas um som, I. Vamos estudar algumas palavras que começam com a letra I. Índio, igreja, iguana, ilha. Na nossa sala, temos três amigos que começam com a letra I. Vocês sabem quem? A Isadora, o Itamar e a Isabelle. Essa é a vogal O. Quando eu faço o som da vogal O, a minha boca fica assim. Vocês viram que quando nós fazemos o som da letra O, a nossa boca também parece a letra O. A letrinha O tem dois sons, O ou O. Agora vamos estudar algumas palavrinhas que começam com a letra O. Onça, ovo, ovelha, óculos. Na nossa sala não tem nenhum nome que começa com a letra O. Você conhece algum nome que começa com essa letrinha? Essa é a vogal U. Quando eu faço o som da vogal U, a minha boca fica assim. Forma um biquinho. A vogal U tem um som, U. Agora vamos estudar algumas palavrinhas que começam com a vogal U. Uva, urso, urubu, unicórnio, unha,
Na nossa sala também não temos ninguém que começa com a vogal U. Vocês conhecem algum nome que começa com essa vogal? Espero que vocês tenham gostado de aprender os sons das vogais. Um beijinho, nos vemos em breve.